2P presente aqui na Intersolar, edição 2023. E quando a gente fala de novidades em sistemas e estruturas de alta confiabilidade, a 2P sai na frente quando o assunto é inovação e uma linha completa aqui atrás para servir a estrutura certa para cada tipo de telhado, é isso? Isso, perfeito. Vou apresentar alguns diferenciais que a gente está trazendo para a feira. Acho que eu não preciso falar muito para que serve cada estrutura. Vou mostrar só alguns diferenciais que a 2P tem. Claro, sempre pensando no integrador, sempre pensando na facilidade de quem está ali na ponta. Bom, falando um pouquinho do nosso gancho, um diferencial bacana é que normalmente os ganchos do mercado eles utilizam um prolongador, né, para poder ter alcance maior. No nosso caso, por conta do tamanho do nosso Z, que já é mais alongado, mas é maior do que a maioria dos ganchos do mercado, tira a necessidade do uso do prolongador. Uma outra coisa bacana aqui, uma novidade do nosso prisioneiro, é que o furo da base e o rasgo do oblongo são descentralizados. Então é muito comum você ver esse furinho aqui e esse rasgo de maneira centralizada. O que ali para o instalador, dentro de uma instalação, É ruim para apertar. é ruim para apertar, vai tomar um tempo dele. Então, pensando mais uma vez no instalador, a gente faz isso de maneira descentralizada. Você consegue fazer ambos os ajustes sem que um interfira no outro. Agora, falando um pouquinho mais de não só do equipamento em si, mas de como a gente trata o equipamento. Também pensando no instalador, o nosso Smart 10 e também todos os outros equipamentos, além de já irem com as borrachinhas de vedação, né, as borrachinhas da PDM e os parafusos, então cada peça vai com um saquinho separado, apenas com a quantidade necessária de equipamento que você precisa para instalar. Então, ao invés de você receber dentro de uma caixa um monte de parafuso lá jogado, solto, o instalador tem que separar e muito provavelmente vai subir a quantidade errada, vai subir em cima do telhado, vai precisar descer de novo e correr risco de faltar ou até de sobrar, que eu não sei o que é pior. Não precisa disso. Já vai vir tudo separadinho, tudo bonitinho. O instalador finalizou a instalação, ele tem a certeza de que ele fez da melhor maneira possível, sem sobrar, sem faltar, sem exigir tempo a mais na instalação e, né, ficar pensando o que que ele vai utilizar. Que legal, show de bola, cara. Muito bacana saber que a 2P ela tem essa expertise para analisar o que é bom e o que é ruim no mercado, porque a gente vê muita inovação nesses pequenos detalhezinhos, a gente vê como isso poupa tempo e o tempo o instalador é muito importante na hora que está lá em cima do telhado para executar, né, e entregar o melhor serviço com maior segurança. E é o que a gente sempre fala. Como eu repeti aqui várias vezes, nosso foco é o integrador e principalmente quem está ali na ponta. Então você pode comprar o um melhor inversor, o um melhor equipamento, melhor estrutura. Se o cara que está lá na ponta não tiver uma possibilidade de instalar aquilo da melhor maneira, não tiver uma orientação, não tiver um produto que ajude ele, não vai adiantar nada. Você vai investir num produto que não vai ter a durabilidade ali recomendada, né? Que não vai ter os requisitos respeitados. Então quem está ali na ponta vai ser, e sempre vai ser o nosso maior foco. Parabéns, Alan. Obrigado, cara. Obrigado. A gente se vê aí, solar.tv.br. Valeu!